a bola, pô! Reverte, pô, reverte, reverte.
o pessoal, mano. Bora, Você hoje chora.
Preso com o Fluminense, o Fluminense está emprestando ele, mas ele é bom. Valeu, só força mesmo, força, força!
a cabeça grande pra caramba. Pisa pra forçar! Moleque é bom de bola. Pisa pra forçar ali! Ele falou que vinha aqui, eu tô precisando tomar uma ação, uma massagem, entendeu? Ele falou que vinha, eu vou ligar pra ela, aquela vagabunda, desculpa, se não, vou ligar pra minha amiga lá da Serra. Ela tá fazendo prova até 6 horas. Depois das 6 eu vou com você. Vou tomar cerveja, rapaz. Você tá pensando? Pitinho, vamos entrar no jogo, Pitinho. Entra no jogo. Vem mais, pá! Vem mais, pá! Só raspar! Só raspar! Só raspar! Só raspar! Isso! Ele não tem credencial de nada. Ei, fala pra que tá atrapalhando o seu. Vamos dar pra ajudar! Fala pra ele! Aí, só! Aqui, a gente chegou aí. Vamos bater pra gol! Vamos bater pra gol! Quase melhores. Não, não, eu falo pra ele, eu falo. Quer que eu falo? Vou falar. Mas tá sendo errado. Você sentado aqui, tá trabalhando a cama de escanteio aqui, ó. Sentado assim, o pessoal não consegue ver esse canto aqui na câmera aqui, pô. Aí você faz seu trabalho direitinho e não atrapalha o pessoal aqui também. Aí, não, você ficando direitinho aí dentro da cabine, você não atrapalha o pessoal aqui e fica, faz seu trabalho também bonitinho. Você que nem eu?
passou com a bandeira assim, que nem que eu. Uma cinco mulheres diferentes. Fila, né? Faz fila, né? Faz fila, pô! Caramba. Pega, Rogério! Força! Sai de casa pra falar com a minha mulher que eu ia sair de casa mesmo. Tô esperando uma amiga minha me ligar aí pra ir pro hotel mesmo. Marca a saída aí. Marca a saída aí, pô. Eu imprimia minhas planilhas, tudinha bonitinha, mas. Aí, bastardo, pô. Presta atenção no jogo, Binho! Presta atenção, cara, olha! Eu gosto é isso, empresário. Olha lá, Binho, olha lá! Força, Wallace! Vai embora, Wallace! Agora é gol! Calma. Chama é. Vai, Rogério!
assim, ó. Isso. Bola, tira! Viu a grita pro cara? A bola saiu! Fica! Ô, João, porra! Vai, Rogério! Vai, Rogério! Olha a bola com ele! Isso! Passa, passa sorriso. Vai pra área, gente! Vai pra área! Vai pra área, pô! Rato! Brincadeira, não é brincadeira, cara. Não é brincadeira aqui. Tá bom, não. Brincadeira. Todo mundo saiu, Rogério! Olha a bola que vai!
caras chutaram a bola! Tem que sair, pô! Era pesadaço lá o número 5 dos caras. Vamos, Rogério! Vamos lá! Vamos lá! Pra olhar aí, meu. Ali, ó. Não, não, não. Tem um cartão meu aí, ó. Você quer o jogo contra o Vitória? É 50 o jogo. Mas ele é travado ou destravado? Não, é o original, em MPEG. Você pode fazer quantas cópias você quiser. Vai, jogo aqui. Bate, Henrique, bate, Henrique, bate! Não, Latino, o nosso é segundo, você pode ir. É à noite? É. Mas o próximo. É que todos os jogos aqui você tá bom. Eu tinha assim, eu tenho os quatro, acho, primeiros do Rio Branco, eu já tinha combinado com eles. Depois que acabar, eu posso tomar os meus. Então, mas nós, todos os nossos jogos vão ser aqui. Aí nós. Então te dá uma ligada. A gente dá uma ligada. Esse jogo de hoje a gente. Você quer levar o contra a Vitória? Mas a gente tá no dia que eu vou ter que juntar com a minha galera do time. Oi? Tem que juntar o dinheiro do pessoal. Ah, vocês estão sem dinheiro aí. Né? A gente limita pra pegar o jogo contra o Vitória. É, sim. Beleza, então. Valeu. Vai, Vanil. Você liga, então. Falou, valeu. Aí é tua. Aí, garoto! Ô, filho da puta! Porra! Você não deu o pênalti, não, cara! Porra! Isso é sacanagem, bicho. Isso aí é sacanagem. É sacanagem, cara. Que isso, bicho? Que sacanagem, cara.
Tá de brincadeira, né, seu juiz? Aí fica fácil, né? Parou de reclamar com a arbitragem! Ei, Rogério! Fica com a bola, Rogério! Fica com a bola! Tem que olhar o jogo, caralho! Tem que ver o jogo! Vai, garoto! Olha, essa! Tem que vir mais rápido! Passa o sorriso, passa o sorriso! Passa, moleque! Bota na frente a bola, porra! Vai, vai, ô Vanilson! Sai, Mário, sai com o time, Mário, sai mais, gente. Fácil de fazer gol lá, só eles que não enxergam, tá mole. É mais fácil que tem que fazer gol nesse time ali, não é por causa do goleiro não. Não é por causa do goleiro não, o goleiro tá machucado não. Tá fácil entrar ali, só eles que não enxergam isso. Aí você dá falta, né? Binho, tá bom ali fazer gol, Binho. Tá fácil, Binho. Só chutão, só chutão. Olha lá, sozinho nosso jogador lá, livre. Eles não estão nem vendo isso, cara. Tem marcação, eles têm. Estão sem goleiro reserva? Oi? Estão sem goleiro reserva, né? Brincadeira. Encher o meio de campo ali, botar mais um pra ir embaixo. Chega, não tem cabelo!
Come on.
É bom, Melodinho? Aperta aí, aperta aí! Obriga a dar chutão que ele não vai conseguir não, porra! Olha os 6 segundos! Aperta no tempo! Porra! Obrigado.
contigo. Vamos jogar! Não, pé. Vai esperar, bicho? Igor! Você nunca morre, meu irmão! Porra! Vamos pro jogo, porra!
Vai dele, alguém! Tá lá na frente, pô! Ah, vá tomar no teu cu, pô! Mal intencionado, são mal intencionados. Eles estão putos pra vender do ano passado. Vamos! Pega! Pega! Ah, Rogério, dá um tapa na frente ali, Rogério. Vai matar a bola aí, fica na frente. Ó. Fica na bola, um aí, ele bate rápido aí, pô! Toca, Olivier! Porra! Toca! Fica aí, gente, fica aí! Mais uma hora! Mais uma hora! Vambora! Mais uma horinha! Vamos pro jogo! Passa, Rogério. Passa, Rogério. Daqui pediu. João, já deu, João. Pegou. Dá no pito pra virar. Vai, Anderson! Vai, Anderson! E aí, juiz? E aí, juiz? Ah, mas ele também não foi, ele deu. Goleiro Saci, bicho. Goleiro Saci. Foi,
Vai, Rogerinho! Porra, tu canhoto, filho! Bate lá, meu lindo! Vai lá, porra! Não espera o João, não, cara! O cara bate pico pra caramba de canhota, cara! Tá, porra! Pra vir de trás descorando, a bola morrendo. Dentro do ponto, se fosse ali. Vamos pro jogo, vamos pro jogo! Avisa, galera! Vai, cachorro! Vai, porra! Ninguém quer resposta! Vai! Já roubou, já roubou! Já roubou! Bate aí! Vai no Maera aí, porra! Vem no Maera aqui, das costas do cara, porra! Já ganhou, já ganhou! Cara, o que o cara tá falando? Já puxou! Já puxou! Vamos, garoto, vamos! Excesso! Toca, porra! Jesus, cara, como tá fácil! Vamos! Tá fácil. Vamos jogar, professor! Não vai ter jogo hoje, não! Tá de fora do jogo! Você quer, juiz? Tá fora de campo! É. Lateral, professor! Também só tira pra fora, vamos tentar recuperar essa bola, gente! Assim é mole! Bora, porra! Caramba! Joga a bola!
Vamos, Rafael! Tu parou o jogo, é o palhaço! Tu parou o jogo, é o palhaço! Tu parou o jogo, hein? Não é possível, o cara com menos uma perna ali. Ei! Os caras não querem jogo, não. Não querem, pô. Isso é um absurdo. Contra o vento, Maia. Contra. Vamos, vamos, porra! Não é vamos, Eric, aqui. Tem que fechar aqui, pô. Não deixando tocar a bola. Pariu que eles querem, meus filhos! Bora, tu! Tá mole, hein? Pelo amor de Deus, cara. Vai cair de novo, olha o que cai! Vai, Rogério, vai, Rogério. Puta que o pariu, padre! Porra, entra no meio do cara, bicho! Caraca, amigo! Pelo amor de Deus, que bizonhice! Entra a bola e o cara, bicho! Deixa pra empurrar! Thank you.
errou, cara! Vamos, Rafinha! Vamos, Rafinha!
pelo amor de Deus, bicho. Puta que pariu. Dá um passe de 5 metros. Vamos pro jogo, vamos pro jogo, já saiu, pô! Vamos pro jogo! Ô, juizinho, esse jogo é agora! Se der menos de 10, aí é brincadeira! Pega a bola, pega a bola, pega a bola! Quanto tempo tu vai dar?
Bora, porra! Bora, caralho! Bate aí, porra! Aproxima lá, Rafinha! Joga a bola, Maia! Caraca, amigo! Joga a bola, sem experiência nenhuma! Porra! Errar a bola, cara. Mas ele tava difícil, ele tava sozinho, cara, tava atrás dele. Vamos pro jogo! Não tem atacante mais no banco. Até o próprio Eli Ricardo pra chutar. Passa! Pega a bola! Pega a bola, porra! Não vibra agora não, deixa pra depois! Vamos, tem jogo! Bora, porra! Tem jogo! Agora que tem jogo! Ele vai dar pelo menos 10! Puta que pariu, parou de novo, caralho! Você vai direto pra mata da praia, Vandarei? Uma filha da puta, viu? Não, eu vou pra... Eu quero ver quanto tempo tu vai dar, palhaço! Eu vou escutar você, meu salinho. Bora, ajeita no peito e manda pra frente. Vai, moleque! Bora, moleque! Saiu! Bate logo, mano! Deixa essa merda deitada aí! Deitada aí, rapaz! Deixa essa bosta deitada aí! Aqui! Já tem bola lá, quarto árbitro. Já tem bola lá, pô! Vai, Luiz!
fundo lá, cara. Lá no fundo, ó, pô. Porra, seu juiz, é brincadeira também, dar, caralho, bicho. Puta que pariu. Porra, não é brincadeira, não. É prejudicar mesmo, né, cara? É prejudicar mesmo. Eu nunca vi, vocês não vão sair daqui nunca. Nunca. Tá bom, não vai pra caralho. Não deu nem 2 minutos, cara.